Fala nação, aqui é o Vitor Leque, tenho 21 anos, sou atacante. Então estou muito feliz com essa oportunidade que o Botafogo está me dando. Venho para ajudar a equipe, ajudar todos os meus companheiros para a gente fazer um campeonato paulista e um campeonato brasileiro muito bem. A gente está fazendo a pré-temporada muito pegada para chegar no paulista e fazer um ótimo campeonato que eu tenho certeza que a gente vai sair muito bem.